Salve aí, molecada do YouTube, beleza? Rodox na área. E hoje o vídeo aqui é mais uma informação aí. Eu sei que muitos já devem estar sabendo, mas tem uma galera que não sabe aí. E eu tô até muito indignado disso. A primeira informação aí é que o Mortal Kombat, que tantas vezes foi adiado pro Xbox 360, acabou de ser cancelado mesmo. Não vai sair mais o jogo. Beleza? A Warner colocou que não ia lançar o jogo, tá? Eu queria entender o porquê de tanta especulação. Adiar tanto. Teve gente que foi na loja, reservou o jogo. Aí o jogo foi adiado. Mesmo assim o cara ficou lá esperando o jogo. Todo mundo tava na expectativa desse final do ano pegar esse Mortal Kombat X pro Xbox 360. Eu acho um puta desrespeito com o consumidor, com os fãs da série, com o público do Xbox 360, entendeu? Meu, se os caras fossem fazer alguma coisa, por que já não fez desde o começo? Falava, ó, Mortal Kombat X vai sair só pra nova geração. E não fazer isso que eles estão fazendo. É muito... Vamos falar o português claro aqui. É muito filha da putagem, velho. Nossa, é muita mancada. Por quê? Vai dizer que o 360 não consegue fazer aquele Mortal Kombat. O jogo é bonito e tal, mas não tem nada de revolucionário que o 360 não possa fazer. Tanto é que é mais do mesmo o Mortal. Se for comparar a história do jogo, o 9 é muito melhor. É muito curto o jogo, mas enfim, tá? Eu vou estar deixando o link dos caras aí embaixo, falando que o jogo foi cancelado. E a próxima notícia também é muito embaçada. A Rockstar lançou faz uns dias o trailer da nova update do GTA. Beleza? Só que eles já falaram que não vai sair para o Xbox 360 e nem PlayStation 3. Assim, é muito complicado. Eles simplesmente largaram, tá, o 360 e largaram o PlayStation 3. Beleza? É muito foda isso, velho. Caramba, não é possível. É a mesma história do Mortal Kombat. Fala que não vai fazer adia. Pelo menos a Rockstar nem adiou. Agora o Mortal Kombat foi foda, velho. Porra, Black Ops 3 vai sair pro 360. FIFA vai sair pro 360. Então são todos jogos de nova geração, mas vai sair pro 360 também. Agora o GTA... eu não sei qual é o intuito, porque é só colocar o DLC, velho. Entendeu? Tem um mod menu que você consegue botar neon no carro, você consegue fazer as paradas que tem no Xbox One, na nova geração. Ele tem, você consegue fazer, então você vê que é meio que descaso. O pessoal tá meio que querendo forçar a galera aí pra nova geração. Estão querendo forçar meio que na marra. Então pegando os jogos que tá fazendo sucesso. Mortal Kombat vendeu bastante, vendeu pra caramba. Então pra eles estão um pouco se ferrando. O GTA tem um público absurdo, tá? Galera que curte GTA sabe que, velho, GTA é zica. E estão fazendo a mesma coisa, simplesmente largaram a mão. Eu acho até muito difícil, por essa notícia, de ter algum update pro GTA. Eu acho que o GTA morreu. Na verdade, o GTA tá meio que morto. Perdeu a graça. Tá? E essa atualização vai mudar totalmente o jogo. Vai ser muito diferente.
Então estamos na expectativa aí do dia 15 chegar pra gente ver como é do Xbox One. E infelizmente, quem é da geração passada vai ter que continuar com mais do mesmo. Aquelas partidas chatas, ninguém mais faz missão, ninguém faz nada. É um mata-mata no meio do mapa. E é isso aí. É, pessoal, essas foram as duas notícias aí que eu queria passar para vocês. Espero que vocês tenham gostado. O link das matérias vai estar aí na descrição do vídeo, tanto do Mortal Kombat quanto a do GTA. Galera, esqueça de deixar seu like, compartilhe o vídeo que ajuda demais o canal. Um abraço a todos aí e até o próximo vídeo.